vir Mundial FM Qual o tema que eu separei para trocar uma ideia com vocês? Autoajuda para sucesso nos objetivos. E aí, Pedrão, autoajuda para o sucesso nos objetivos. Você tem objetivos aí? Tá com alguma meta, alguma coisa e aí, Pedrão? Pedrão, tá. Qual que é a sua meta, Pedrão? Curiosidade. Ah, comprar uma moto! Muita consciência, Pedrão. Muita consciência. Eu lembro que meu pai falou para mim o seguinte: quando eu comecei a entrar nesse universo de moto, né? Ele falou assim para mim: Cuidado, que moto possui somente duas rodas. Ela foi feita para cair. Então, muito cuidado. No, no na brincadeira dele, que possivelmente ele pegou esse ditado de segurança, né? Com outras pessoas, né, da época dele. Isso quer dizer que quando você tem uma moto, você tem que ter muita consciência ao dirigê-la, cara. Não pode se lançar por aí, que nem doido. Então, fica essa dica, hashtag ao contrário aqui para você, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos trocar uma ideia então. Sobre a forma de obtermos uma autoajuda, olha a própria palavra, o que ela diz, uma autoajuda para o sucesso dos objetivos que temos. A primeira coisa que nós precisamos entender é que tudo no universo é vibração, tudo é consciência. Então nós buscamos ininterruptamente isso é praticamente uma coisa que ocorre a cada segundo na nossa vida. Nós procuramos potencializar o que nós temos como objetivos e meta. Principalmente nós precisamos entender isso que está em pequenas coisas corriqueiras. De repente você está sentado, aí você fala assim: Eu quero tomar um copo d'água. Ah, você fala, ah, Isso é um objetivo? Óbvio que é. Você não tomou ainda. É um desejo que está dentro de ti, uma vontade que você vai fazer através das suas realizações o tomar a água. Então nós somos compreender que tudo na nossa vida seja um objetivo maior um objetivo de vida que de repente vai te acompanhar até o final dessa reencarnação, ou mesmo uma coisa pequena, por isso que eu falei que está a cada segundo da nossa vida, nós temos que observar inicialmente, aí que nós temos, né, poderíamos dizer, as pessoas mais conectadas e mais conscientes, quando é uma coisa muito importante, não somente o exemplo que eu disse de tomar um copo de água, nós temos, né que observar alguns pontos. Muitas vezes a gente se lança nas experiências, não estamos construídos, aí já vem a dica da autoajuda, da autoajuda, você se ajudando. Nós não temos construído de uma forma legal o corpo vibracional do êxito ou do sucesso que nós queremos atingir. Então, nós temos, né, seguindo a sabedoria das idades, que representa toda a construção de todos os reinos, toda a movimentação cósmica, que representa os sistemas de evolução, nós temos uma ordem a seguir. Porque uma consciência, quando ela é formada, ela passa de uma forma, <coughs> desculpem, acumulativa a sua energia e a sua consciência para a próxima. Ou seja, tudo começa, como eu sempre digo aqui no meu programa, mas para afirmar. Tudo começa com o princípio hermético do mentalismo. Tudo é mental. Tudo é uma consciência vibracional que está presente em nós através do pensamento que com isso nós potencializamos o que queremos como desejo, o que temos como vontade que deve ser expressada dentro de nós, desde coisa bem pequena. Que podemos considerar insignificante, como o exemplo inicial que eu dei, tomar um copo de água, como também uma carreira, uma coisa que vai te acompanhar para a vida inteira, um relacionamento afetivo bem resolvido, ou mesmo uma parte financeira que pode ter sido chacoalhada com essas grandes transformações que estamos vivendo. Então fica a primeira dica: tudo possui uma ordem. O problema é que muitas vezes nós colocamos, de acordo com a exacerbação de uma determinada vibração, como diz o ditado popular: existe esse ditado, né, Pedro? A carroça frente aos burros. Não existe? Então, com isso, vai ficar tudo desgovernado. Quer ver um exemplo? Eu vou Depois, eu vou exemplificar cada uma das partes para que a gente medite junto em relação a qualquer objetivo ou meta de vida que você tenha. Como diz a sabedoria das idades, seguindo a teosofia. O conhecimento da Eubiose, que é a escola iniciática que eu pertenço, que tem como fundador o professor Henrique José de Souza, que foi ali que eu firmei esses conhecimentos e comecei a pensar de uma forma livre, sem estar preso a dogmas de uma forma religiosa. Não, o livre pensar. Então eu vejo da seguinte forma a construção de tudo. Primeiro, parte de uma vontade, de um desejo que nós podemos chamar isso de espiritualidade. Então, todos nós que estamos aqui no jogo evolutivo, desde o mineralzinho até o ser humano, que são os reinos manifestados, tudo isso existe, existe hoje e ainda existirá de uma forma diferenciada no futuro, estou falando de um futuro de milhões de anos à frente. Tudo existirá como um propósito da vontade expressa da fonte criadora. Que esta fonte criadora, você pode chamar de Deus, você pode chamar do que quiser, mas que existe isto, que nos expressa através da sua vibração, a, a sua própria vontade. Esta fonte criadora, através dessa vontade, nos ofertou o que temos hoje. Como elemento terra com mineral, nós temos com a água que Trabalhou junto com o elemento terra criando a energia do vegetal depois o elemento fogo que introjetou o calor ou o princípio de vida a energia astral dentro do vegetal que se locomove arrancando as suas raízes da terra criando o que nós chamamos de reino animal e por fim nós temos o reino ominal ou nós seres humanos que adquirimos através do Maná caído dos céus aí que já vem muitas pessoas podem vencer esse misticismo o Maná caído do céus não é pão, é consciência, que fez com que aquela alma, grupo que forma o reino animal, que segue a sua inteligência instintiva, começasse a ter o livre-arbítrio, a sua própria escolha, e surge o reino hominal. Então, todos nós representamos através, claro que eu poderia falar muito mais sobre isso, mas de uma forma simples, como eu sempre procuro passar aqui, existe uma ordem. O reino vegetal não existiria se não existisse anteriormente o mineral. Assim como o animal não existiria se não houvesse primeiro o vegetal e, e também o mineral. E por fim, o ser humano representa o aglutinar de todas estas energias anteriores onde temos um animal interior. Que representa todo o nosso instinto, toda a nossa energia astral, o nosso próprio sistema circulatório que está vibrando aqui dentro de nós. Outro ditado popular: tem, valorize o sangue que corre nas suas veias. Tudo isso é herança de um reino que já foi feito como evolução anterior à nossa. Todo o seu propósito existencial está aqui aprendendo ainda, sim, mas ele já é um reino completo. Você nunca vai ver. Uh, vamos citar um exemplo um peixe chegar e falar assim ah, quer saber vou sair aqui da água e vou andar na terra porque eu quero colher frutas nas árvores tal ele não vai fazer isso porque ele sabe o propósito existencial dele a inteligência do reino animal a gente nem triscou nada do que existe ali de consciência que o ser humano pode trabalhar no futuro como energias bem resolutas dentro de ti mesmo. O que representa isso? Quer ver um exemplo da inteligência do reino animal, que tem tudo a ver com o propósito do meu programa, que é colocar tudo no seu lugar para que a gente saiba utilizar isso nos nossos objetivos e metas? Quando a gente aprender a ter um amor autêntico, um amor verdadeiro, nós estamos começando a resolver o reino animal dentro de nós. Veja se o animal, Pedrão, se acha que o animal está preocupado se a pessoa é feia, se ela é bonita, se ela é alta, se ela é baixa, de acordo com os nossos padrões, ela ama porque ela sente aquela vibração verdadeira no ser humano. Então isso está presente. E veja se o ser humano trabalha isso, se nós sabemos utilizar a energia, a força vital do reino vegetal, de forma que nós utilizamos a nossa energia, nossa vitalidade de uma forma consciente, não perdendo energia e também, por que não, para uma fácil compreensão, a nossa saúde em coisas que nós não deveríamos estar mais valorizando, mas por falta de consciência a gente vai com tudo. E por fim, do reino mineral todas as realizações que o ser humano tem, porque o reino mineral representa a coagulação, a realização pétrea daquilo, ou seja, voltando para o início. Se todos esses reinos, eles representam um pensamento, uma vontade ou uma energia da fonte criadora para que existam aqui no plano evolutivo, tudo isso precisa se coagular Daí que nós temos anjos e hierarquias que cuidam de tudo isso de acordo com o trabalho do ser humano que está aqui, que é onde está a fonte da evolução. Então, o problema, como eu disse no início do programa, na verdade, o desafio é porque nós fazemos o quê? Nós simplesmente pegamos e invertemos essa ordem e queremos, de repente, a coagulação do que temos como objetivo e meta diretamente projetado ali no nosso desejo aí ah, eu quero que isso se manifeste agora e não temos as ideias não temos o raciocínio de como lidar com isso nós não sabemos lidar com as nossas emoções no sentido de compreender porque que aquilo está manifestado e aí vem os infortúnios que representa Poxa não era isso que eu queria na minha vida e gastamos energia à toa com coisas que se nós estivéssemos, seguido essa ordem que eu coloquei para vocês que eu vou agora falar uma por uma para que a gente compreenda verdadeiramente como podemos criar uma autoajuda para sucesso e êxito nos objetivos nós não trabalhamos corretamente essa ordem a gente vai com o sentimento e não pensa a gente pensa e Chega e abafa as energias que estão no coração. A gente gasta energia com qualquer coisa que é introjetada em nós, e vamos que vamos, e não estou nem aí quando viu, não tem gás para nada. Nós queremos realizações que, quando elas aparecem, a gente fala de uma forma bem tosca. Ah, acho que não era isso que eu queria. Poxa, gente, se nós aprendermos a seguir essa ordem, como eu falei no início do programa, que possui uma ordem onde os reinos. Como exemplo disso, poderia fazer inúmeras analogias utilizando linhas de conhecimento aqui. existe uma ordem onde todas as experiências são acumulativas, repetindo de uma forma bem rápida para quem está entrando em sintonia aqui comigo. O reino humano, como ele existe hoje, ele não existiria se não tivesse tido como experiência anterior a consciência do mineral, do vegetal e do animal, nós somos os coaguladores de tudo isso. Então existe uma ordem. Esses próprios reinos eles se manifestam em nós como os próprios sistemas que são colocados na ciência. Veja um exemplo: o próprio reino mineral que representa a coagulação de todas as energias que seria a manifestação direta e física de um objetivo e de um desejo representa o nosso sistema ósseo. Muitas vezes as pessoas, quando têm problemas, olha a dica que eu estou dando, né? com dentes, unhas, o próprio sistema ósseo ou os próprios minerais que correm por todo o nosso corpo, é porque as pessoas não estão trabalhando de uma forma correta o mineral dentro de nós, porque nós temos essa consciência vibrando ali através das nossas realizações. Da forma como queremos que se manifeste com agulhas e experiências. Então, o nosso próprio corpo demonstra, através do sistema ósseo, que nós estamos pisando na bola, que estamos ansiosos demais. Aí já entramos no próprio reino animal, que trabalha o instinto, que trabalha a vontade, que trabalha o sistema circulatório. Pode ver que uma pessoa, quando ela começa a ficar extremamente estressada porque ela não quer algo, ela pode até ficar vermelha, porque o sistema circulatório está ali numa ebulição tremenda dentro da pessoa. Então é muito engraçado isso, e a gente fica se confundindo com isso, e não trabalha a energia da sua forma correta, sendo que uma escada, hoje ela possui quatro passos, para que a gente chegue em um quinto degrau, mas um quinto degrau consciente. Vibe